Olá, estamos de volta. Vamos acompanhar agora a cerimônia de instalação do Grupo de Trabalho da Política Nacional de Cultura Viva, um evento que é realizado em Brasília. Oliveira, Edna Marajoara, Nayara Tucano, Carlos Eduardo Espíndola, Francisco Simões Oliveira Neto, Rodrigo Aldeia Duarte, Davi Alexandrivski e Valderedo da Silva, pelo Fórum Nacional de Secretários e Dirigentes Estaduais de Cultura, Nelson Guiles e José Vicente Rezende Cardoso. Pelo Fórum Nacional de Secretários e Dirigentes de Cultura das Capitais e Regiões Metropolitanas, Simone Maria Barbosa Silva Araújo e Marcos Antônio Cordioli. Pelos Pontos de Cultura, Wertenberg, Pereira Nunes, Sérgio Luiz Meleri, Luiz Carlos Menezes Dantas, Yuri Soares Franco e Alexandre de Souza Santini Rodrigues. Pela Secretaria-Geral da Presidência da República, Laís Vanessa Carvalho de Figueiredo Lopes e Amazico José Rosa. Do Poder Legislativo, pelo Tribunal de Contas da União, Gerson André de Souza Filho, Paulo Roberto Moreira Lopes. Pela Comissão de Educação, Cultura e Esportes do Senado Federal, Júlio Ricardo Borges Linhares, Adriana Nunes Gomes. Pela Comissão de Cultura da Câmara dos Deputados, Ana Maria Prestes Rabelo e Federico Daniel Vasques Fernandes. Pelo Grupo de Trabalho Interministerial para o Novo Marco Regulatório das Organizações da Sociedade Civil, instituído pelo artigo 5º do Decreto número 7.568, de 16 de setembro de 2011, Vera Mazagão Ribeiro e Adriana Ramos. O termo segue assinado pela senhora ministra de Estado da Cultura, Marta Suplicy, e como testemunhas, pelas autoridades do dispositivo. Convidamos a senhora ministra de Estado para que proceda à assinatura do protocolo. Convidamos agora o senhor secretário de Estado da Cultura do Distrito Federal, Hamilton Pereira, para que proceda à assinatura do protocolo na condição de testemunha. Convidamos também a senhora secretária da Cidadania e da Diversidade do MINC, Márcia Hollenberg. A senhora representante do Conselho Nacional de Políticas Culturais, CNPC, Nayara Tucano. A senhora representante da Comissão Nacional de Pontos de Cultura, Damiana Campos. O senhor representante da Rede de Gestores, João Prestes. E a senhora assessora especial da Secretaria-Geral da Presidência da República, Aline Freitas. Dando início aos pronunciamentos desta manhã, ouviremos a senhora secretária da Cidadania e da Diversidade do MINC, Márcia Hollenberg. Eu já estou alterando aqui, estou me dando bronca. Me sinto meio de costa para as pessoas. Tudo bem. Bem, bom dia a todos e a todas. Ministra Marta Suplicy, secretário Nayara, João Prestes, Damiana, Aline, todos os parceiros nesse processo, né? E com o aval e a determinação da ministra no sentido da gente fazer da pauta da inclusão uma pauta real e concreta. E eu acho que a gente está num momento de efetividade dessa pauta. A gente vive no momento do Sistema Nacional de Cultura, a gente vive um momento de implementação dos Céus das Artes, um grande rol de cadeia de centros, de formação e de fruição cultural, que são os Céus. Vivemos um momento de implantação do Vale Cultura, ampliando enormemente a possibilidade de acesso aos bens e serviços culturais,
vivemos esse momento com relação à Cultura Viva, que, para mim, particularmente, é um momento histórico, porque é a Lei Cultura Viva, a primeira lei pós-Sistema Nacional de Cultura, é a lei que implementa a primeira política nacional desse sistema e uma política nacional de base comunitária. A gente tem participado de fóruns no exterior, temos articulado com outros países a importância dessa discussão da cultura aliada ao processo de inclusão, aliada ao processo de desenvolvimento sustentável. Essa é uma pauta que está sendo discutida na ONU, nas conferências internacionais. E a cultura tem que se posicionar e ocupar o devido lugar, e compete a nós, militantes da cultura, seja na condição de gestores, de profissionais, sejamos da área de controle, e seja a sociedade civil que faz a cultura do país acontecer, né, no sentido de fazer essas conexões serem mais visíveis. Esse é um grande desafio. Vivemos um desafio permanente no momento que a gente somou dois programas, que a gente quer enfrentar o passivo, quer operar o presente e quer regulamentar o futuro, que interfere, inclusive, no presente, que é a própria lei. Então, é um momento também de pensar como é que a natureza da cultura vai ter uma condição específica num processo de gestão de instrumentos junto à sociedade civil. Temos aí a lei, um novo marco civil com relação às ONGs, que nos imputa uma regulamentação que vai acontecer até outubro. E temos a regulamentação da Lei Cultura Viva, que nos coloca um plus para além desses termos que foram criados, esses novos instrumentos que foram criados pelo MIROSC, que é justamente o termo de compromisso cultural. E aí, o que esse termo de compromisso ele agrega no sentido dessa natureza cultural e no sentido do que tem que ser considerado nesse processo de relação com a sociedade civil. Então, é um desafio grande, tanto de dar normativas a esses dois instrumentos, e aí a Secretaria-Geral da Presidência tem toda a liderança, e a gente vem apoiando, e o Cultura Viva não deixa de ser um grande case inspirador de todo esse processo, assim como foi também do Sistema Nacional de Participação Social, porque é um programa que nasce com gestão compartilhada, e essa é uma trincheira que a gente tem que avançar, aperfeiçoar, sensibilizar nos processos, nos instrumentos e nos canais, né? E essa é uma primeira demanda da Comissão Nacional de Pontos de Cultura, né, a sua institucionalidade, como é que essa participação se faz de uma maneira mais clara com os procedimentos e com esses espaços instituídos. Quatro desafios, eu acho, que estão dentro da regulamentação da lei. Né, a participação social em si, né, a simplificação desses procedimentos, e aí o Cadastro Nacional de Pontos de Cultura passa a ser um alicerce, a primeira plataforma que vai operacionalizar a referência do que é ponto, quem está chancelado e toda essa questão. E aí a necessidade, ministra, da gente ter um apoio efetivo da área de tecnologia para que esse cadastro seja operado, assim como foi feito com Vale Cultura, e aí a gente conta aí com o apoio da ministra nesse sentido, né? A parte de simplificação de procedimentos, e aí opera algumas coisas ao mesmo tempo. Opera o passivo, que está, inclusive hoje, saiu uma portaria de novo regramento de avaliação do passivo do Procultura, que nos espelha para o nosso processo também de tratamento do passivo. Ao mesmo tempo, o corrente, que são os convênios que estão acontecendo, e que quando a gente vê reunidos as informações sobre os editais, eu fico muito feliz, né, de reunir esses dados, passamos os dados para o gabinete da ministra, né? Então, por exemplo, no ano de 2013, o programa teve 11 editais, né? No ano de 2014, 10 editais das redes. Então, a gente mostra aí também a retomada, né, e a complementação dos convênios e já a abertura de editais em novos convênios, como foi São Paulo, como foi Rio Grande do Sul, e complementações importantes, como foi a Rede Carioca, enfim. Então, é o momento de cumprir, de sair com novos editais com relação a hip-hop, aos editais ciganos, de afro, de juventude rural, enfim, da questão dos indígenas, que a gente tem feito uma parceria com a FUNAI. Então, também de atender as especificidades, de estar nesses conselhos, de estar operando essa política. Então, o desafio dessas questões somadas. Então, o cadastro e a participação social. A visibilidade e a comunicação, que eu acho que é um grande desafio do programa, né, algumas parcerias sinalizando isso, mas a gente ainda tem que trazer para a internet, para a superfície, para os espaços públicos, essa conexão do Cultura Viva, esse circuito, né, e a visibilidade do conhecimento agregado, né. E o fomento, que para mim é pensar que a política do Cultura Viva, ela reúne um conjunto de ações de fomento,
Ela não pode se suprir com um único instrumento. Ela tem que pensar em formação, ela tem que pensar em intercâmbio, ela tem que pensar em infraestrutura, ela tem que pensar em direitos coletivos, ela tem que pensar em registro e pesquisa, e ela tem que pensar em financiamento. Então, é um conjunto de ações que conformam esse trabalho. Eu queria agradecer, parabenizar o grupo de trabalho, falar que é uma expectativa grande de termos um diálogo no sentido de colhermos informações, de ter nesse grupo uma articulação com outros fóruns, para que a gente cresça na troca de experiências, nas implementações das boas práticas, porque já estão acontecendo boas práticas. Eu acabo de chegar, por exemplo, do encontro da rede de universidades estaduais, inclusive acho que a rede de universidades estaduais é uma parceria preciosa dentro do programa, e lá ouvindo as universidades, várias universidades falando, por exemplo, que estão com ação de Pronatec, que estão com ação de extensão para pontos de cultura, ou quando eu escuto a Secretaria do Maranhão, como ontem na reunião, falando que eles já estão trabalhando o Pronatec lá para os pontos de cultura. Então, é esse conjunto de ações de fomento que a gente está falando, que a gente tem que consolidar. O GT tem uma missão em várias linhas, né? Então, só para pontuar, diretrizes de monitoramento, processo de pactuação, a gente está com segunda geração de convênios, definir demandas de aprimoramento, não mais da gestão de convênios, mas da gestão dos novos instrumentos, identificar e encaminhar demandas para a regulamentação do marco legal, e aí a gente tem que beber em algumas fontes, né? Elaborar a regulamentação da chancela e do termo de compromisso, né? E, ao mesmo tempo, possibilitar um fórum ampliado de discussão dessa política, que requer escala, que requer fluxo de recursos, que requer uma memória de cálculo e uma prospecção de planejamento de como que ela vai, até 2020, ter 15 mil pontos de cultura, e que requer, antes de tudo, três doins, né? Um doin nos pontos de cultura como os parceiros desse processo de formação, de ampliação da formação cultural brasileira, de trazer o ativo da cultura como um componente de projeto de desenvolvimento, né? O doin nas instituições, que tem que se sensibilizar para a pauta da diversidade, né, dos prefeitos, dos gestores culturais, e o doin na sociedade, que seria o momento da Carta dos Direitos Culturais, das campanhas, da sensibilização para a questão do imaginário e da importância da cultura, e da nossa cultura e da nossa diversidade. Eu queria agradecer, ministra, a sua participação, o seu patrocínio nesse processo, agradecer a todos os parceiros, agradecer à Comissão Nacional de Pontos de Cultura, que tem feito, junto com a Secretaria, um trabalho hercúleo, persistente e frequente, né, de manter o diálogo, e agradecer todos os parceiros do MINC, os parceiros externos, a área de controle, no sentido de também estar colaborando para que a gente amplie os direitos culturais no país e que a gente faça a Política Nacional de Cultura Viva acontecer na escala que ela precisa e de forma universal e com equidade. Muito obrigada. Temos a honra de convidar para que componha o dispositivo a senhora representante da Comissão de Cultura da Câmara, Ana Prestes. Ouviremos agora a senhora representante da Comissão Nacional de Pontos de Cultura, Damiana Campos. Bom dia a todos e todas, a todas e todos. Bom dia, companheiros e companheiras. Essas palavras que aqui vão fluir como poesia e também reivindicação são palavras da Comissão Nacional de Pontos de Cultura, e em especial do nosso grupo de trabalho, Paulo Blogren, Angélica, Marcos Rocha, Ana Paula Soca, Angelino e Santini. Sonhar. Sonhar é só uma palavra gasta. Era a própria vontade que embalava os ponteiros e ponteiras, fazedores e tecedores de cultura nos quatro cantos desse país, que, reunidos na Mineira, na cidade mineira de Belo Horizonte, começavam a entender e se definir da importância da relação simétrica entre os pontos de cultura e o Estado. Aquele era o encontro, era o segundo Teia Nacional.
Aquele momento simbolizava a conquista e o protagonismo dos agentes de uma das mais ousadas e abrangentes experiências de cultura comunitária já vivenciada no país. Os pontos de cultura assumiam o seu papel de sujeitos, sujeitos de um processo político, emergidos de base das mais diversas camadas populares dessa nossa gente, dos territórios, comunidades rurais, urbanas, de territórios, povos e comunidades que ali se representavam como a cultura brasileira. Nesse momento, companheiros e companheiras, realizou-se o primeiro Fórum Nacional de Pontos de Cultura, onde cerca de 500 representantes de pontos de cultura do Brasil deram os primeiros passos no sentido de sua organização autônoma enquanto movimento sociocultural, criando assim a Comissão Nacional de Pontos de Cultura. Em um documento intitulado De Ponto em Ponto, a Democracia Enche o Papo, os pontos de cultura ali reunidos afirmaram o nosso desejo de avançar e de radicalizar essa experiência plural e democrática dos pontos de cultura esbarra na estrutura do Estado, que não permite que essa proposta se aprofunde. Estamos diante do seguinte dilema, democracia versus Estado. Podemos submeter e deixar que a legislação defina, dentro de seus critérios, ainda elitistas e conservadores, o que é certo ou errado, ou então criamos oportunidade de viabilizar o que se tem priorizado e mudado de acordo com os interesses coletivos. É necessário radicalizar, e essa é a alternativa. Mobilização dos que querem mudar e tentar pensar essa lei contra os interesses próprios daqueles que, às vezes, não querem que isso continue. A mudança, e quanto dessa, dependerá de nossa capacidade de mobilização. Estava plantada ali, naquele momento, a semente da Lei Cultura Viva, instrumento político, jurídico, portador das melhores esperanças de milhares de produtores culturais, de artistas, de fazedores, de mestres de nosso país. E aí, esperança, também seria uma palavra gasta? Era a própria marcha, marcha da história que marcava contundentemente a data de 23 de julho de 2014, quando ocorreu a sanção da Política Nacional da Cultura Viva, consolidando a luta iniciada 7 anos antes e consolidando também o programa Cultura Viva como uma política permanente de Estado. Após 3 anos de tramitação, a intensa mobilização, hoje, aqui, celebramos essa vitória, também nossa, dos fazedores de cultura e também em diálogo aí com o Estado. Por meio de uma política pública que deva garantir a participação na gestão e a liberdade de organização dos pontos de cultura. E aí, a liberdade, também uma palavra gasta? É a própria ousadia que tornou o Movimento Nacional de Pontos de Cultura como uma das maiores articulações de organizações culturais do país, atuando por meio do mais importante programa de base comunitária do Brasil e que tem como expressão organizativa também a sua Comissão Nacional, instância que reclama também um respaldo formal junto aos mecanismos da administração pública. Essa reivindicação se faz necessária para que seja assegurada essa comissão as condições para o seu funcionamento e organicidade, para que esse coletivo, formado por mais de 60 grupos de trabalho e mais de 300 componentes, né, representantes, que cumprem aí o seu papel de representação, articulação e formação da rede de pontos de cultura em seus colegiados setoriais, rumo à consolidação da política nacional Cultura Viva. Diante disso, e aí a gente vem aqui também tentar dialogar, que reunidos ao longo dos dias de 25 a 27, agora de agosto, a Comissão Nacional de Pontos de Cultura manifesta a necessidade de implementação através de procedimentos permanentes dessa gestão Cultura Viva, dos princípios e propostas contidas na Carta Nossa de Natal,
Documento é resultado do 4º Fórum Nacional de Pontos de Cultura, que expressa os anseios políticos e culturais de quase mais de 3 mil pontos de cultura. A renovação urgente e a implantação das 20 propostas que foram definidas como prioritária da nossa 3ª Conferência Nacional de Cultura, realizada em 2013. A imediata institucionalização, quem sabe, da Comissão Nacional de Pontos de Cultura como um dos instrumentos aí de avaliação, monitoramento e controle social reconhecido na Política Nacional Cultura Viva. Considerando, enfim, a configuração desse novo cenário, que é a Política Nacional Cultura Viva e sua regulamentação, solicitamos também a realização de um fórum em caráter extraordinário para o primeiro semestre de 2015, e esse sendo um espaço importante para o fortalecimento dessas bases. Reafirmamos a necessidade de aperfeiçoamento da relação de diálogo entre mim e a nossa comissão, garantindo assim a efetividade dessa gestão compartilhada. E, dessa forma, a mobilização de recursos e infraestrutura necessárias para que ainda, neste ano, senhora secretária, companheira ministra, senhora também, que ela aconteça ainda em novembro, com uns 300, que a gente chama de Comissão Nacional Ampliada. Reivindicamos também que o GT Cultura Viva, hoje aqui empossado, seja também ampliado, garantindo a representatividade de participantes dos segmentos que expressam também a diversidade brasileira. Mas a gente sabe que, por fim, os sonhos e os desejos só podem ser realizados a partir do momento também que a gente tem questões estruturantes e que a gente sabe para que essas questões aqui trazidas elas vão ser capazes de ser gerenciadas se a gente tiver uma Secretaria da Diversidade Cultural forte. E, para isso, a gente também carece de um olhar carinhoso desse Ministério, desse governo, para com o concurso público, que a gente esteja aí mais funcionários para que sejam também disponibilizados esses trabalhos. Que a gente garanta também o acesso à comunicação e à informação e que está também diretamente ligada à estruturação dessa secretaria. E que o orçamento público, que não entrou aqui, a gente coloca por conta que a nossa tão famosa PEC, né? 150, que é aí o nosso sonho e o desejo que a gente vai seguir rumo a essa mobilização nacional. Muito obrigada. Ouviremos agora o senhor secretário de Estado da Cultura do Distrito Federal, Hamilton Pereira. Bom dia a todas e a todos. Querida ministra Marta Suplicy, minhas companheiras e companheiro de dispositivo aqui, Damiana, Nayara, Márcia, eu quero me dirigir a vocês bem brevemente, também na condição de presidente do Fórum dos Secretários e Dirigentes de Cultura dos Estados Brasileiros. É uma alegria poder partilhar esse momento com a sociedade e com as pessoas que trazem consigo a responsabilidade de conduzir as políticas públicas do Ministério. Eu queria iniciar fazendo um registro que me parece importante. Eu fiquei vendo o vídeo, aquele vídeo com a trilha sonora muito expressiva que nós assistimos aqui. E eu pensei, Marta, que pena que a sociedade brasileira não possa ver a maravilha dessa diversidade aqui mostrada nos seus canais formais de televisão. Que pena. Nós fazemos um discurso no Brasil sempre em defesa da diversidade.
e trabalhamos permanentemente para reduzir essa diversidade às leis de mercado que homogeneizam. O mercado não diversifica, o mercado padroniza para vender melhor. Então nós temos um dilema para enfrentar. Em primeiro lugar, nós temos que enfrentar o tema da democratização, do monopólio dos meios de comunicação no Brasil. Temos que romper com esse monopólio. Isso é o fundamental, por uma razão bastante simples. Cultura sem comunicação democrática, cultura que não se comunica, morre. Não sobrevive. O outro desafio é que nós estamos aqui realizando um ato que é da maior relevância, porque ele trata seguramente daquilo que de mais criativo o Estado brasileiro foi capaz de criar desde que foi inventada a política pública de cultura, que é o Cultura Viva. Não há nada mais que aproxime o Estado da sociedade do que esse projeto, do que esse programa. E o Cultura Viva é um desafio, por quê? Porque ele é o exercício cotidiano da cultura como direito do cidadão. E nós não podemos perder isso de vista. E se entendermos que cultura é direito do cidadão, nós temos que olhar com muita atenção para aquilo que houve, que foi sancionado pela Presidente da República recentemente, que é o novo marco da relação entre o Estado e as organizações da sociedade civil. Ainda, além disso, a política de participação popular. Se nós não articularmos essa ação, não haverá exercício da cultura como direito básico do cidadão, para que a gente possa abordar o outro tema indispensável, que é a outra dimensão, que é a cultura como fator relevante do desenvolvimento econômico. Eu trago para vocês, vou trazer para a ministra, que eu vou pedir uma audiência para ela, para tratar do tema que nos ocupou no Fórum dos Secretários de Cultura semana passada em Salvador, que é o tema da institucionalização efetiva do Fundo Nacional de Cultura, para que a gente tenha alguma chance de viabilizar a construção do Sistema Nacional de Cultura. Um não vive sem o outro. E para que a gente compreenda, para que o projeto de desenvolvimento incorpore essa agenda, é fundamental debater essas duas dimensões. O Fundo Nacional de Cultura e efetivá-lo, porque senão o município e o Estado não têm nenhum interesse objetivo em se integrar ao sistema. Então, o sistema, entendamos, é fundamental, mas o fundamental é que a gente possa garantir o Fundo Nacional de Cultura como seu suporte. Queria, para terminar, chamar a atenção aqui para um aspecto que é muito importante, que nós temos que pautar nesse debate, que é, nós temos que superar a relação convênio, nós temos que ir para novos instrumentos e inventar novos instrumentos de relação entre o Estado, que é um Estado reflexo da sociedade autoritária, que é a sociedade brasileira, é a sociedade autoritária. Os mecanismos de relação entre Estado e sociedade são muito restritivos, porque partem do pressuposto da desconfiança. No Brasil, como a ação política foi criminalizada, então qualquer pessoa que se aproxime do Estado é visto de antemão como criminoso, ou só está à espera da oportunidade para se tornar um. Então, nós temos que reorientar essa relação e voltar a uma coisa muito antiga que o direito romano ensina, que é o pressuposto da inocência, da boa-fé. A sociedade que se aproxima do Estado tem que ser vista como organismos de boa-fé e não uma matilha de criminosos que quer assaltar os cofres públicos. A lógica tem que ser invertida. E eu queria
concluir, ministra, agradecendo essa oportunidade e felicitando o Ministério, porque nós temos aqui, seguramente, como eu disse, o vínculo mais criativo que o Estado foi capaz de estabelecer com a sociedade, para que a gente possa fazer explodir da melhor maneira, da maneira mais criativa, essa gigantesca diversidade cultural que nós produzimos, que a nossa gente produz no Brasil e que não temos tido as condições adequadas para fazer com que a sociedade a absorva da melhor maneira. Era isso que eu queria dizer às senhoras e senhores. Muito obrigado pela oportunidade. Para uso da palavra, a senhora ministra de Estado da Cultura, Marta Suplicy. Bom dia a todos. Eu vou falar brevemente, porque vocês perceberam que eu estou afônica. E cumprimentar a secretária Márcia, o representante do Conselho de Políticas Culturais, a Nayara, o representante da Comissão Nacional de Pontos de Cultura, Damiana, o da Rede de Gestores, João Prestes, e a representante da Comissão de Cultura da Câmara, Ana Prestes, o secretário de Cultura do Distrito Federal, Milton Pereira. Foi ótimo, porque você fez um discurso bem abrangente. Então, eu não vou ter que repetir isso. E a assessora da Secretaria-Geral da Presidência da República, Aline, gestores e pontos de cultura, prefeitos, imprensa. Bem, essa linha do tempo, ela é bem chata, mas ela é importantíssima, porque ela não é para ser apresentada assim. Ela vai estar exposta no site do Ministério. E é um grande trunfo que nós temos para que possamos ter contato com tudo que foi feito antes e tudo que está sendo feito, porque na hora que entrar no site do Ministério, e ela está prontinha, não pode entrar por causa da legislação eleitoral. Então, todos já podem ir se preparando para ir colocando o que fazem e as coisas importantes que lembram, que não foram lembradas, para rechear de um material nacional muito forte essa linha do tempo. Isso é uma homenagem ao programa. Eu acho que você colocou muito bem, Hamilton. Você falou da criatividade, o programa mais criativo. Eu, quando entrei no Ministério, não era muito familiarizada com todas as instâncias e programas, mas rapidamente pude perceber que esse era o programa mais importante que o Ministério tinha. E, por um motivo, é o programa que vai na raiz. É o programa que a gente deve isso ao governo Lula e Gil, que começaram a ter implementá-lo, e acredito que para a cultura brasileira nós termos a ampliação desse programa, como temos tentado fazer, é realmente chegar onde as coisas acontecem e a nossa identidade. É uma identidade que, se não for apoiada a nível de Estado, é uma identidade que tem chance de desaparecer, é uma identidade que se perde, e nós seremos muito mais pobres como país e como identidade cultural. Então, hoje é um momento bom de estarmos todos aqui, de termos aqui anunciado o nome de todo o grupo que vai pensar e fazer valer, regular o programa Cultura Viva. O programa, eu acredito que começa muito bem, né? Porque agora nós temos, nós vamos fazer a criação do Cadastro Nacional de Pontos de Cultura, que também é muito interessante, porque por esse cadastro, mesmo os pontos de cultura que saiam de receber um estipêndio do governo, eles podem se manter como ponto de cultura, porque ponto de cultura já é uma grife. Então, ter sido ponto de cultura é muito legal. E eu acho importante também ter essa criação do cadastro, não só por outros méritos, mas por esse também.
O termo, vamos também agora criar o termo de compromisso cultural e a batalhada prestação de contas simplificada. Aí eu quero agradecer o esforço da Márcia esse tempo todo, porque logo que eu entrei eu não sabia o tamanho do rolo que era essa prestação de contas. E todo dia tinha alguma coisa desabando no Ministério, até conseguir compreender. E a Márcia nisso teve uma paciência muito grande, um respeito muito grande a todos os pontos de cultura, tentando ajudar o máximo possível para que uma lei que exigia coisas que eram impossíveis de um ponto de cultura fazer direito. Porque uma coisa é você prestar conta de ponte, outra coisa é você fazer prestação de conta de cultura. E no cinema é igual, a gente vê sendo glosados quando vai apresentar a conta de um filme, porque teve que pôr uma orquídea e a atriz teve que pôr duas voltas de pérola. Pronto, glosa a prestação, porque isso não estava. Então, é muito difícil, mas eu acho que nós estamos caminhando muito bem. E esse grupo de trabalho, é o grande desafio, no meu entender também, é conseguir fazer alguma coisa que a lei aceite e que o ponto de cultura consiga fazer sem ter que contratar. Né? Eu lembro que logo eu falava para a Márcia que, quando eu fui entender como é que era, eu falava, mas como que 12 pessoas que dançam, né, e recebem essas mensalidades, podem prestar conta de algo tão complicado. Ou elas dançam, ou elas pagam, ou elas usam esse dinheiro para dançar, né, que é para essa finalidade, ou elas vão pagar uma consultoria para fazer essa prestação de conta. Isso está errado. E aí foi um trabalho também, quero aqui agradecer também toda a área jurídica do Ministério, que conseguiu entender, conseguiu falar com outras autoridades que glosavam também todas as nossas prestações para que isso pudesse caminhar. Bom, e outra coisa que eu acho muito bom no ponto de cultura é porque o país é um continente e é muito difícil nós conseguirmos detectar as coisas todas novas que acontecem com a rapidez que hoje acontecem. E os pontos de cultura têm isso. Eles fazem chegar ao Ministério coisas que a gente não tem a mais leve ideia e que são muito importantes, não só para implementar como ponto de cultura, mas, às vezes, serem alçadas também a outros patamares onde elas podem iniciar outro tipo de contato. Bom, nós temos um caminho longo agora pela frente, né? Definir os pontos de regulamentação e pensar na ampliação do programa, mas também tem que ser de acordo com as metas do Plano Nacional de Cultura. Nós temos uma meta de 15 mil pontos até 2020. Nós temos que ampliar essa meta. Né? Ampliar, não. Conseguir antes fazer essa meta, porque aí a gente pode pensar em outras metas. E também nós temos que fazer a regulamentação do marco regulatório. E isso foi muito bom da presidenta ter sancionado as duas leis juntas, porque uma depende muito da outra. Nós, sem o marco regulatório, teríamos muito mais limites para conseguir atuar. E também quero falar que a gente quer que os pontos participem das atividades dos 340 CEUs que estão sendo construídos. Queremos que eles tenham um perfil, dos que possam ter o perfil, né, para aceitar o Vale Cultura, que possam se beneficiar disso para poder crescer e levar cultura aos trabalhadores. Queremos os pontos de cultura também se aproximando do programa Mais Cultura nas Escolas, do programa Mais Cultura nas Universidades. E queremos os pontos também se aprimorando nas incubadoras que nós estamos inaugurando. Essa semana foi inaugurada, hoje é segunda-feira, foi inaugurada uma em Goiás. Né? São 13 pontos. Um mais completo, lindo e preparado para ajudar. Eu fui inaugurar o primeiro em Belém, então é muito. Você logo percebe que vai funcionar, porque tem todas as. Eram mesinhas, né? Cada mesinha tinha um desses problemas que as pequenas empresas não conseguem solucionar. Então, tinha mesinha do crédito, aí tinha Caixa do Brasil, Banco do Pará,
o Banco do, Caixa Econômica, Banco do Brasil, Banco do Pará. A SEBRAE, depois tinha assessoria de outro tipo, marketing. Bom, quando você chegava no final da linha, olha, só não conseguia dar certo quem fosse muito incapaz, porque tinha toda a assistência possível. Isso eu falo para vocês porque a ideia é essa. A ideia é ficar cadastrado como ponto de cultura na vida, mas depois voar, entende? Isso que a gente acha que é um ponto de cultura que deu certo, né? E a cultura é uma identidade, ela faz a identidade de um povo. Daí eu quero dar meus parabéns a cada um de vocês, porque acredito que cada um que está aqui coloca um pouco do que é o Brasil. E isso nos torna muito mais fortes, porque quando a gente quer falar de algum país, para que esse país tenha uma identidade, como é que a gente pensa na identidade de um Estados Unidos, ou da Itália, ou de uma França, ou de um país? É pela cultura desse país, né? Isso que faz a gente ter identidade. Por isso é importante também que nós consigamos levar essa identidade para fora do Brasil, porque essa é a imagem da nossa cultura, isso é quem nós somos, né? E isso que a gente tem batalhado muito com o Festival de Teatro, como em Bogotá, que nós levamos 6 peças de teatro brasileiras com os atores para encenar, mas 16 peças foram traduzidas e encenadas por atores colombianos. Depois, o Festival de Edimburgo, o Festival na França agora também de teatro, festivais de música, as feiras de literatura, né, que nós temos... Fomos em Frankfurt, fomos em Bogotá, lá até um ilustrador brasileiro ganhou o prêmio Nobel, equivalente ao prêmio Nobel de Literatura. Vamos agora no Salão de Paris, que lá chama Salão, mas é feira também, né? De livros, em março. Então, essas são possibilidades de a gente mostrar um outro Brasil. Mas agora a gente quer também pensar como essa raiz, que muitas vezes não vai para fora, que tem que ir também. Tem ido. A gente tem comparecido em muitos lugares e mostrado. Mas isso é o nosso Brasil. Não é nem literatura só muito sofisticada, ou teatro muito sofisticado, ou algo muito simples ou primitivo, ou isso ou aquilo. É tudo. Essa é a nossa identidade. E é isso que eu quero agradecer a vocês, que vocês são parte fundamental dessa identidade brasileira. Bom dia e bom trabalho, né? Com as palavras da senhora ministra de Estado da Cultura, Marta Suplicy, damos por encerrada esta cerimônia, agradecendo a presença de todos. O Ministério de Estado da Cultura, por intermédio de sua Secretaria da Cidadania e da Diversidade Cultural, informa a agenda de eventos para esta semana. Logo mais, às 14h30. Você acompanhou ao vivo a cerimônia de instalação do Grupo de Trabalho para Melhorar a Gestão da Política Nacional de Cultura Viva. O evento marca os 10 anos do programa, que foi criado por meio de uma portaria do Ministério da Cultura, com o principal objetivo de ampliar o acesso da população brasileira aos direitos culturais. Em 2014, uma nova lei transformou Cultura Viva em política de Estado. O programa cria mecanismos para o funcionamento dos pontos de cultura. Entidades sem fins lucrativos que recebem recursos públicos para desenvolver atividades culturais nas comunidades. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.